Então aqui é a entrada dos pró-Lula. A favor do Lula. Ali tá o pessoal do PT. Eu vou do outro lado. Olá pessoal, vou mostrar pra vocês como é que tá o movimento aqui na frente da Polícia Federal, onde vai chegar o Lula. Olha ali, ó. Ali é onde vai chegar o helicóptero, tá? Ali é o heliponto. E olha o pessoal aqui, ó. Vou mostrar pra vocês como é que tá o movimento aqui. Daqui a pouco ele tá chegando, daí eu vou filmar em primeira mão e vou postar rapidinho. Então, inscreva-se no canal, fiquem aqui que já já eu mostro o Lula chegando aqui. Ó, estão vendendo de tudo aqui. Churrasquinho, apito, boneco do Lula, pichuleco, água, camiseta. Estão vendendo de tudo aqui, ó. Aqui é o grupo pró-Brasil, né? A favor do Brasil. Porque quando eu vim subindo, os policiais perguntaram, você é pró-Lula ou contra Lula? Então, se eu fosse pró-Lula, eu subia numa rua. Se eu fosse contra o Lula, eu subia na outra rua. Ó, ele vai chegar aqui de helicóptero, ó. Ali o heliponto. Tá vendo? Nossa, mas tá lotado aqui, hein? Todo mundo quer ver o Lula chegar de helicóptero. Nossa, olha quanta gente. Olha, ele vai descer ali, ó, o helicóptero. Daqui uma hora, mais ou menos.
acha que lá na turma do PT eles cantam o hino nacional? Nem bandeira não tem lá. Viva Lava Jato!